amigos colobófilos, mais uma vez aqui, Sidney Nazar, Vinícius Assunção, na página da Enacol, para poder estar mostrando mais um pombal maravilhoso, de um belo trabalho que a equipe tem realizado aqui, em BH e região metropolitana, e o pessoal tem cobrado a gente, né? E quando vai ter o próximo vídeo e tal, e sempre que temos, sempre que possível, nós estamos aí mostrando os pombais dos multicampeões aqui, da nossa região, da colobofilia brasileira. É mais uma dupla aí que tem alavancado grandemente o nosso desporto, vem com que ele venha se destacar nas alturas, né? Diga-se de passagem que é uma dupla fantástica, competidores fantásticos, que tem disputado não somente nesse ano, que disputaram no clube Independência, foram vice-campeões do clube Independência esse ano, mas também conseguiu grandes conquistas em outros clubes, viu? É uma equipe que tem participado de algumas coletividades aí, tem se destacado sempre entre os primeiros, né? Então, isso não é fácil, isso não é para qualquer um, e mais uma vez, nós vamos estar aqui realizando esse trabalho para a galera poder estar conhecendo mais os multicampeões, beleza, galera? Chamar aqui o Marcinho, chamar o Thiago. Esse pessoal é fantástico. Esse pessoal é bom, mesmo. Esses aí são bons. Beleza? Aqui o Moacir, ok? Aqui o Thiago, pai e filho. Quem os conhece já sabe que são pessoas fantásticas e competidores. Assim, olha, difícil, viu? Pra parar na frente desses aqui no final de uma campanha, você tem que ter pombo correio, você tem que voar pombo de verdade, senão você não consegue. É ou não é, Thiago? Realmente foi um bom ano, de bons resultados, de uma grande disputa. Vamos em dois clubes, né, pai? Vocês voaram Independência, foram vice-campeões 2019, tá? Agora esse ano no clube Independência. Fomos campeões de meio fundo. Campeões de meio fundo. Terceiro colocado, quarto colocado de fundo. E vice-campeão geral. E vice-campeão geral. E vocês ganharam também no? Foi campeão no Venda Nova. Também foram campeão no Venda Nova, né? Um clube que está disputando também entre as elites aí da colobofilia de Belo Horizonte, região metropolitana. Foi uma coligação, né? Entre o Independência e o. Os clubes voaram juntos, no mesmo transporte, só que com apurações para suas devidas coletividades. Coletividade. E lá nós fomos campeões de velocidade, vice-campeões de meio fundo e campeão de fundo e campeão geral. Aí não teve para ninguém esse ano. Realmente, como se diz, limpou de cabo a rabo, né? E os destaques, os pombos aí que nós estamos mostrando daqui a pouco aqui também, teve muitas. Também nós tivemos pombos em destaque em relação a anilhas. Nós tivemos uma pomba que fez 5 anilhas no ano entre esses clubes. E na Copa Minas Gerais ela tem duas anilhas. Tem a anilha de bronze geral da Copa Minas, a anilha de ouro metropolitana. E temos também a anilha de ouro geral do Independência. Vamos deixar para ele falar daqui a pouquinho, senão vamos ficar aqui até amanhã falando de conquista. Beleza, pessoal? Vamos estar mostrando o pombal dele aqui agora, os seus pombals de produção. E vamos dar sequência no trabalho aí. E aí, pessoal? Vamos estar mostrando aqui agora o loft deles aqui. Vamos entrar. Esse loft aqui não é o atual seus, né? Vocês deram uma melhorada aqui, não é isso? Isso, correto. Nós fizemos essa nova instalação, a qual vai ser o pombal de voo a partir desse próximo... Esse é o pombal de voo a partir de agora. O Vinícius vai estar fazendo pra gente uma tomada aqui, ó. A partir de agora... Esse vai ser o pombal de voo dele. Vamos estar mostrando também os outros aqui. É só as fêmeas, né, gente? Essas aí são algumas fêmeas que voaram esse ano. Se destacaram aí. Pombos fantástico, né? Aqui, vocês estão vendo o vídeo aí, gente, é só resultado, viu? Beleza? Ele vai estar mostrando algumas pombinhas para nós aí agora, que foi destaque. Aí tá uma das fêmeas destaques da dupla Moacir e Thiago. Fala mais sobre a gente aí, pra gente sobre ela. Essa é uma pomba que voou a temporada, é uma pomba de 2016. Na verdade, 2017. Nasceu em 2016, pombou em 2017. Isso. A anilha dela é 70-26-911. Voou toda a campanha, toda a temporada. Então ela marcou, sempre marcando. Na cabeça, sempre pontuando. Sempre pontuando.
pontuando bem entre os primeiros pontos. E essa é a Anilha de Ouro geral dos dois clubes. Anilha de Ouro do Independência e do Venda Nova? Isso. A melhor pomba das duas competições esse ano. Isso, essa aqui é a Anilha de Ouro geral. Anilha de Ouro geral. Geral, anilha de bronze de meio fundo também. Anilha de ouro geral e anilha de bronze meio fundo. Mas quem que é os pais? Pais é o nome protegido. O nome de um deles é o protegido, ele tem a linha Romário. O protegido, a linha Romário. E a mãe vem da linha Miss Days. Nós buscamos até lá em São Paulo. Top, top. Espetacular, galera. Espetacular. Destaque para nós aqui. Essa é a Lua Pomba de 2014, 324-173. Fêmea também. Fêmea também. Você não voa macho? Não, nós não voamos macho. Vocês optam por voar sempre fêmeas. Isso, até para mais facilidade, né, pai? Mais facilidade, trabalho, em revoar, em atracar e soltar os braços. Bacana, top. E essa pomba é uma da linha do pombo que você filmou agora há pouco, que é o Vida. Linha Vida. Ela é essa. Ela tá mostrando o Vida aí agora, gente. Agora no vídeo, esse é o meu Vida. Ela é neta dele. E essa pomba tem 5 anilhas nesse ano. 5 anilhas? 5 anilhas de 2019? 2019. Ela tem 2 anilhas na Copa Minas Gerais, que é a anilha de ouro metropolitana. De Belo Horizonte, região metropolitana, né, de ouro geral da Copa Minas. E na apuração geral, entre Congonhas, Lafayette, enfim, todos os que participam na Copa Minas, ela é a linha de bronze. Pessoal, porque teve duas apurações. Na Copa Minas, a Copa onde o Gilson Basto foi campeão, a Copa Minas, ela tem duas apurações. Ela tem a metropolitana e tem a interior. E da metropolitana, ela foi ouro. Anilha de ouro. E da geral, ela conseguiu ser bronze ainda. Ser bronze. Espetacular, galera. Aqui, ó. 5 anilhas. Tem a famosa pomba 5 anilhas, né? Do Robson e Adão. Tem uma linha de 5 anilhas, Robson e Adão, Moacir e Thiago. Mais uma pomba aqui, 5 anilhas, Robson e Adão. Nós divulgamos um vídeo dele aí agora. Quem não viu o vídeo dele, só olhar na página mais para baixo aí que vocês estão vendo o vídeo do Robson e Adão, beleza? Mas aqui Moacir e Thiago, olha para vocês verem. 5 anilhas, linha Vida também. Linha Vida, neta do famoso Fulvo, que está aqui nesse Pombal. Está aqui nesse Pombal. Pombal? Asa forte. Pai, filho. É isso aí. Pai, filho, forte. Espetacular, galera. O pessoal pergunta muito. Macho marca igual fêmea? No período que nós voamos macho, nós temos a linha de ouro de fundo de macho. Nós tivemos grandes resultados com macho. E nós somos campeões também lá no clube... Pampulha, 2011. Nós fomos com macho e fêmea. Vamos com macho e fêmea, foi campeão geral da mesma forma. Ou seja, de fato, é uma opção. Foi o ano optaram por voar com fêmeas. Decidiram voar com fêmeas em diante. E na reprodução, então, provavelmente, se a fêmea foi boa, vocês vão aproveitar o macho, irmão dela de ninho, e os pais, e cruzar. E mesmo assim tem dado certo, né? Tem dado certo. Ou seja, nem sempre o pombo tem que voar e mostrar qualidade desportiva para dizer se ela é boa na reprodução ou não. Hoje nós temos uma linha de pombo, né, pai, que a gente busca dar sequência. Essa base vem do Fulvo, o Velho, vocês vão ver o vídeo dele ali, o Vida. A base dele vem ser Kinet. Kinet disponibilizou esse pombo para o Leonardo. E no ano de 2009, passando para o Leonardo, né, nós adquirimos esse pombo. E daí então foi 2011, fomos campeões gerais no Pampulha, onde nós tivemos o prêmio da moto, então foi muito fantástico. Foi fantástico. Uma moto 0 km. E ano passado fomos campeões gerais também, com essa linha no Clube Centenário. Participamos também no campeão geral no Pampulha, campeão geral no Centenário, campeão geral no Venda Nova, vice-campeão Independência. Esse ano. É para qualquer um? Esses
três anos aí foi. Não é pra qualquer um não, viu? Vocês estão vendo uma das duplas mais fortes do Brasil. É, nós tivemos uma disputa muito saudavelmente falando, ferrenha esse ano, no meio fundo, onde teve Walter Santana. Várias pessoas lideraram, né? Walter Santana. Silvio Araújo, acho que chegou a tomar ponta um tempo. Essa foi uma das disputas mais fantásticas no Independência, porque houve revezamento entre os primeiros colocados. Então, de fato, quem ficou aí até o quinto lugar no Clube Independência esse ano, brigaria entre os primeiros, para ganhar mesmo entre os primeiros ali em qualquer clube do Brasil, viu? 2019. É uma disputa bem, bem, bem apertada, 15 provas doadas, né? Então. É isso aí, top. Aí, pessoal, vamos mostrar agora o pombal de reprodução dele. E teve um happy hour aqui hoje, durante o dia. Olha as pessoas fantásticas que nós temos aqui, olha. Olha para você ver, nós vamos estar falando sobre isso aqui, viu? Nós vamos estar falando sobre esse programa aqui de gestão de pombo correio. Ulisses Alves, esse é um dos maiores velocistas da história da combofilia brasileira, viu? Hamilton é um dos organizadores do Venda Nova atualmente. O Aurélio, que voa no Clube Independência. Temos o nosso amigo aqui também, o senhor Edson. Moacir, todos já conhecem. Jefinho. Esse cara aqui, esse ano que tá vindo agora, promete, viu? Pode esperar, viu, galera? Eu te ouço. Aqui, ó. O Vinícius vai estar mostrando pra gente aí. Pessoal, vocês estão vendo só resultado, viu? Aí só tem resultado, ó. Aí não tem pirotecnia, não tem experiência. Tudo que vocês estão vendo é resultado, ó. É um casal, o pai da linha de ouro geral desse ano, o Independência de Nova. Pai da linha de ouro geral, tá? Que nós mostramos. Isso, nós mostramos a primeira. É esse casal. Parabéns. Top demais. Tudo aqui tem vida. Uma boa parte. É a base do pombal hoje, que eu posso te dizer, é daquele ano que bomba curvo, 250-45 a linha dele. E dentre outros, nós temos alguns pombos que nós também adquirimos lá em São Paulo, do pombal Porta do Sol. Daniel Andrade Álvaro. Isso, foram pontos lá espetacular, viu, galera? O Vitor também, numa live que nós fizemos, o Vitor comentou. É isso aí, pessoal, estamos aqui finalizando mais um vídeo, mais um trabalho realizado aqui com sucesso. Tivemos o prazer, assim como vocês, acredito, de ter conhecido mais esse loft, mais essa colônia, mais essa dupla campeã, beleza? Moacir e Thiago estão aí, vieram para a Combofilia já há um tempo e vão continuar por um bom tempo ainda brigando entre os primeiros colocados. É ou não é? É isso aí. É isso aí. Agradecer a Deus pelo resultado, pelo ano, e sempre agradecer a Deus primeiro. E sem dúvida, estamos buscando tentar tirar filhotes com qualidade para disputar em sequência os campeonatos. É isso aí. Como vocês podem ver aqui na nossa camisa, é um sistema de gestão aí de pombo-correio que está sendo criado para facilitar a vida justamente nesse período de reprodução, onde você anota a anilha dos seus pombos, quem é os pais, tem um histórico também de resultados, é um sistema inovador que veio aí para ficar, e vocês vão estar conhecendo um pouquinho mais sobre ele aí, e nós vamos estar compartilhando para vocês, beleza, pessoal? Então é isso aí, tá na mídia, tá na Enacol, tá no mundo?